Conta um Conto apresenta de Marcelo Fávaro, A Encruzilhada das Almas, terceira temporada. A montanha chama. Ela sabe o que é dela. Ela toma o que é dela no momento certo. Um dia ela vai entender. Emiliano João Ponciato apertava a vista enquanto o pincel dançava em seus dedos, desenhando os olhinhos de um santo esculpido dentro do oratório. Você é muito paciente, exasperou-se Juliana Ponciato, ao balcão do pequeno ateliê na ladeira São Terezo. Ela é muito insolente, isso sim. Você não deveria aceitar o jeito que ela te trata. Ela é uma alma livre, defendeu o velho sem tirar os olhos do pequeno santo expedito. Eu não posso impedi-la de querer viver a própria vida. Ela se entope de bebida alcoólica, leva a vida aos extremos do estresse, da exaustão física e mental. Aí, quando a estafa chega ao limite, ela devolve o corpo doente para Mariana, esperando recebê-lo saudável de novo daqui a 3 meses. Assim é fácil. A sua esposa recebe a incumbência de livrar o organismo dos calmantes que a Luna usa, das noites mal dormidas, da ausência de uma alimentação adequada. Fora que a gente nem imagina em quais encrencas ela se mete como advogada, não é? Você se lembra do escândalo da mineradora. A Luna é cautelosa, defendeu Emiliano. E se ela for presa, a Mariana vai também, viu? Eu tô velha, mas ainda sou sua irmã, viu? Eu vi, resmungou Emiliano, casmurro de cansaço. Se ela chegar daquele jeito de novo, eu vou tomar uma providência. Da última vez, ela apareceu aqui quase desmaiada. A Mariana passou 15 dias de cama com pneumonia. Isso é justo? A rua começava a se encher de gente. Encruzilhada brotava para os visitantes toda sexta-feira, quando, aos poucos, os carros de passeio, jipes, caminhonetes e microvans começavam a invadir a praça principal, levantando poeira, trazendo lucro e levando histórias. Quem fez, fez. Quem não fez, não faz mais, reagiu o diretor do Diário da Montanha, levantando-se com sofreguidão de sua cadeira de couro descascado. Led, toma a credencial. Você vai cobrir o show do Fred Gaiotto no fim de semana, lá no espaço de eventos. E tira umas fotos. E faz um testículo de 500 palavras e manda para o e-mail do Barbosa, incluindo o matutino da segunda. Mas, chefe, a gente não tinha combinado que eu ia fazer uma incursão pelo circuito das grutas atrás das pistas sobre os assassinatos? Segura a onda aí, Sherlock. Isso aqui não é CSI Miami, não. Fred Gaiotto pode não ser um Gustavo Lima da vida, mas sua presença vai movimentar a cidade toda. Estão estragando a cidade, chefe. É dinheiro chegando, Led. O turismo é a salvação de Encruzilhada das Almas. Esse turismo é predatório, seu caramujo. Encruzilhada era para ser uma cidade da cultura, dos artistas, da boa música. Mas o Gaiotto é boa música, sim. Por favor, que insulto! Já recebemos aqui na montanha Loborges, Milton, já trouxemos Raimundo Fagner, Zé Ramalho. Quando eu era mais jovem, eu vi um show do Belchior lá em cima do Mirante, num boteco que ninguém quase dava nada. Isso é passado, Led. Você é muito saudosista. Qual o quê? Tem muito artista bom novo por aí. Não é possível que isso aqui era conhecido como lá em São Paulo como a Encruzilhada do Rock e agora show de Fred Gaiotto? O rock morreu, seu Led Ferreira. Foi-se o tempo que essa praça enchia de motociclista? A maioria desses cabeludos que vinham encher a cara de vir aqui e trocar porrada no Místicos, todo mundo morreu. Ou virou conservador careta? Ô, seu caramujo, os motoclubes ainda existem. Tem até um aqui grande.
Simplesmente, sei lá, eles preferem se encontrar em outros lugares. Paraty, Ouro Preto, Tiradentes, Serra Negra, algum lugar que não tenha funk e sertanejo. Pois não fazem falta nenhuma. A cidade está cheia do mesmo jeito. Cheia de moleques que vem aqui só para sujar e ouvir funk. É por isso que muitos dos bons turistas, aqueles que vêm gastar dinheiro, preferiram procurar outros lugares. Você sabia que teve outro assalto lá no farol da cidade, lá em cima? Ah, a gente não pode falar que foram os funkeiros que fizeram isso, Led. Aliás, um homem como você, inteligente, cheio de cultura, vindo da cidade grande, se deixando levar por preconceitos tão baratos. Você mesmo disse que vinha aqui quando eu tinha 19 anos. Por acaso você era um gentleman ou fazia arruaça, que nem a molecada de hoje? Bem, era diferente naquela época, disse Led com um sorrisinho no rosto, lembrando do dia que pintou o Monza vermelho do Flávio todo de cocô na cidade quando era jovem. Vai me dizer que você ouvia Caetano, Baden Powell ou lia Baudelaire? É claro que não. Eu tenho idade para ser seu pai, viu, Led? Vocês ouviam o mesmo lixo enlatado que os jovens de hoje engolem. Aquela mistura de thrash metal com Trem da Alegria. Que de Abelha, Lobão, Ira. Oh, peraí, seu caramujo. Eles tinham boas músicas. Ah, por favor, Lederico. Fred Gaiotto pelo menos toca umas modonas de viola boa, um sertanejão animado. Esses jovens não sabem o que é música, reagiu Led Ferreira, que odiava ser chamado de Lederico pelo chefe. Meu pai falava a mesma coisa quando eu ouvi os Beatles. Caramujo, o senhor quer comparar os meninos de Liverpool ao Fred Gaiotto? Pô, é o Fred Gaiotto. Esse cantor é pura gritaria, é uma babaquice que os jovens ouvem. É, era o que meu pai também falava. Esses idiotas ficam gritando help, help, e quem pede socorro somos nós por ter que ouvir um barulho desse sem nexo. The Beatles não era financiado pelos gordos do agronegócio. Esses caras são donos da maioria das rádios, da maioria das duplas sertanejas, de toda a máquina do entretenimento. Enchem essa cidade de um público que não consome nosso artesanato, não respeitam as trilhas, as cachoeiras, os mais velhos. Morra um jovem revolucionário, ou vivo bastante para se tornar um velho reaça. Ah, vai se danar, caramujo. Ó, e não esquece, viu? 500 palavras no e-mail do Barbosa. E vê se não fala merda, viu? Eu tô vendo esse dedo do meio que você tá apontando pra mim, viu? Uma caravana negra com um caixão velho pregado ao teto estava parada na frente do pequeno prédio do Diário da Montanha. Não era um carro fácil de se encontrar por aí. Para andar nas estradas de terra e principalmente no calçamento das pedras antigas mineiras, o Caronte negro ganhou suspensão nova, elevando-se do chão como um enorme carro de guerra, com pneus BFs de jipe e enormes escapamentos subindo pelas laterais do carro funerário. A grade frontal, feita de ferro fosco, completava seu aspecto de carro apocalíptico. Alguns turistas achavam graça, aproximando-se do exótico automóvel para tirar selfies. Led Ferreira ficou confuso, não esperava o amigo e, no entanto, não via o urubu dentro do carro. Ô, seu arrombado! Desencosta do carro! Gritou o velho punk com seu moicano grisalho, atravessando a rua com metade de um churros na mão e metade na boca, dançando enquanto ele xingava e grunhia para os curiosos. Chispa daí, engomadinho! Esse carro não combina com Zé Ruela que nem você! Quem diria que você iria se tornar ainda mais ranzinza quando ficasse velho? E aí, Mad Max, esperando o apocalipse mesmo? Velho é você, seu idoso. Eu nem cheguei aos 50 ainda. Um cinquentão de moicano, coturno e jaqueta de couro. Pelo menos você tem estilo. Ser punk não é estilo, Ledzinho.
disse enfiando a chave na porta do Caronte Negro. É a minha vida, é a minha essência. Tá bom, Malcolm McLaren. Entra aí, idiota. Aonde? No carro? Não. A Catarina tá me esperando em casa. Vira homem, Leandro. Minha irmã não vai te botar pra fora de casa, não? É que eu fiquei de ajudar o Gabriel com a lição de casa, Dubu. Que bonitinho. O papai ajudando o filhinho a não ficar burro. Entra aí, porra. Eu preciso trocar uma ideia. Leandro e Gabriel, ou Led e Urubu, como se chamavam desde a primeira série no colégio, deixaram a cidade grande 8 anos atrás, para viverem suas vidas na cidade da montanha. A Caravan 1978 preta subia as ruas de pedra em direção ao mirante da cidade, onde o bar do Místicos envelhecia como um velho tonel de rum. Era realmente um bar avelhentado, com um eterno ar de abandono. O balcão já devia beirar os 100 anos, anterior até ao lapso temporal. O homem por trás do balcão também exalava velhice. Passava pela longa peça de madeira, um pano velho bastante para poder simplesmente esfarelar no universo. É a primeira vez que vocês vêm à cidade? Ô, Ganymedes, a gente vem nesse bar desde os 18 anos. Respondeu o urubu batendo os spikes da jaqueta no balcão. Fui eu quem te deu esse colete que você tá usando, Ganymedes? Ah, foi, é? Perguntou com desconfiança. Ele já te salvou a vida, Gany. Interveio o Led. Aquele dia que o senhor quase teve um treco, se não fosse o doutor urubu aqui te reanimar... Eu nunca tive um treco. E nunca vi esse sujeito feio com cabelo de calopsita. E então, vão beber o quê? Você lembra da primeira noite que a gente teve aqui nessa cidade? A noite que você conheceu a Verônica? Tanta coisa aconteceu naquela noite. Led suspirou. Você lembra que o King sumiu e eu fui te procurar pra gente ir procurar aquele maluco? Faz tanto tempo. É, uns 30 anos já. O tempo passa muito rápido, Ledzinho. E pensar que há 30 anos a gente derrubava o vampirão do Draco lá de cima da torre. É, esse lance te deixa ainda meio encucado, não deixa não? É, Led, me encuca sim. Você acredita que esses dias... Você sabe que eu costumo sempre deixar um galão de água lá em cima, não é? Ninguém merece estar com sede no meio da noite e ter que descer 3 lances de escada até a cozinha. Eu já falei pra você pôr um elevador naquela torre. É um castelo do século XIX, Leandro. Eu não vou meter uma estrutura naquele monte de pedra. Não tem nada a ver, né? Mas deixa eu te falar. A porra do galão de água secou. E eu tenho aquela sede de defunto que você tá ligado. Ei, defunto tem sede? Caralho, Led. Você não vai me deixar contar a história? Ô, Urubu, olha a língua no meu bar. Seu doutor mal educado, gritou Ganymedes do outro lado do balcão. Ah, lembrou de mim, velho? Tá, deixa o Místicos, fala. Você desceu pra tomar água e aí? Então, antes de eu descer, eu percebi que a Nicole não tava na cama. Eu até pensei em mandar mensagem pra ela no celular pra ela trazer água, mas vi que o celular dela tava no carregador. Então eu fiquei pensando. Era uma segunda-feira, o hotel tava vazio. Só estávamos eu, ela e o King lá embaixo no quarto dele. Estava descendo a escadaria da torre. Porra, tava mó friozão. Aquele frio que deu semana passada, tá ligado? Senti alguém descendo as escadas na minha frente. Eu pensei que era Nicole, pô, só podia ser. Mas eram passos pesadões, manja? Meio arrastados. Ainda chamei a Nicole, mas ninguém respondeu. Apertei o passo e vi a porra do Draco. Eu vi a porra do Draco. Ô, Urubu, olha a boca! Ô, velho, daquele mesmo jeito que ele morreu, grandão, com aquela marca no rosto e tal. Credo, Urubu, para com essas brincadeiras. Pois se eu tô falando, era o Draco, era o vampirão. E o que você fez? Eu chamei ele. E ele respondeu? Não! Ele simplesmente desceu um pouco mais e ali no meio da escada, bem no meio,
tinha uma porta. Mas ali não tem porta. É claro que não tem porta ali, Led. Mas você se lembra, não lembra? De quando a gente voltou para a encruzilhada, há 8 anos, quando o pai da Nicole morreu e ela teve que vir pegar o castelo de herança? Você lembra que o Karuma falou dessa porra dessa porta? Ô, menino, vocês não vão parar de falar palavrão, não? Isso aqui é um bar, não é uma sala de aula, não. É mesmo? O Karuma tinha falado dessa porta, eu tinha esquecido. De verdade, o que será que tem nessa porta? No dia seguinte eu subi e desci a escada umas 15 vezes e não consegui achar a porra de porta nenhuma. Eu sei, Laurobo. Eu também não curto essas paradas de fantasma e porta escondida. Eu tô fora disso aí. Aliás, foi por isso que você me chamou aqui? O Gabriel, que além do meu filho é o seu sobrinho e afilhado, precisa da minha ajuda para terminar a lição de casa. Não, não foi por isso que eu te chamei aqui, seu pau mandado. Ganimedes, fecha aqui e põe na conta. Que conta? Eu nunca te vi na minha vida. São 18 reais. Passa o dinheiro. Toma 20, seu velho golpista. E vem cá, Led. Não dá para contar aqui. Vamos subir até o farol. Foram caminhando vagarosamente. Led com uma latinha na mão, bebendo de vez em quando. Urubu sem beber, apenas baforando um charuto fedorento. A fumaça subia fazendo desenhos funestos na noite da encruzilhada. Alguns turistas passeavam com garrafas de bebida barata nas mãos. Escuta, disse baixando a voz. Sentaram-se numa pedra. De longe se viam as luzes de cruz verde, bem ao longe. Eu cheguei na cozinha e nada da Nicole. Fui ao quarto do King, ele estava lá dormindo com aquele pijama de viadão dele. Mas estava sozinho. Viadão. Mas é macho pra caralho de conseguir dormir sozinho naquele castelo, não é? Quem, o King? O King sempre foi o mais corajoso da turma. Ou mais inconsequente, né? É mais ou menos por aí. Bom, você acredita que ele consegue dormir sozinho naquele castelo, sabendo que tem corpos no necrotério do porão? Ou quando eu e a Nicole viemos dormir aqui na cidade, na sua casa, ele ficou lá sozinho. Ele é maluco. Eu não durmo naquele castelo nem com os meus pais segurando minha mão. Pois é, ele dorme de roncar. Eu voltei para a cozinha, nada da Nicole. Aí eu, por um acaso, Led, eu resolvi checar lá embaixo, no porão, no necrotério. E lá estava ela. Estava parada na frente da dona Gerúndia, a antiga professora que morreu semana passada? E que outra dona Gerúndia mais iria estar deitada dura em cima da minha mesa de ferro? É claro que é a dona Gerúndia, a professora, pô. Ixi, ela era péssima, né? Pelo menos é o que dizem. É, gente assim vai até os 90 anos, como ela foi. Resumindo, lá estava a dona defunta, nua, em cima da pedra, pronta para o serviço funerário vir buscar no outro dia. E a Nicole parada na sua frente, parada, olhando para a mulher. Credo, Urubu. Sim, credo, minha Nicole, a minha esposa, a mulher que eu amo. Estava segurando um bisturi e não parava de olhar para a dona. Parecia, sei lá, que minha querida estava num conflito pessoal, tentando se controlar diante de uma grande vontade. Peraí, peraí. Você não tá achando que ela... Eu não sei, Led. Eu não tô achando nada. Eu, por isso até que eu vim aqui pedir a sua opinião. Você lembra que o pai dela falou há 30 anos? Ah, mas esses desejos, essas vontades, elas não passam de pai para filho ou filha, sei lá. Ela ficou ali parada com um bisturi na mão por uns 40 minutos. Eu tive o dom de ficar ali escondido para ver o que ela iria fazer. Mas ela machucou a velha? Não, Led. Ela não poderia machucar a velha. A velha já estava morta. Mas eu entendi o que você quis dizer. Ela simplesmente soltou o bisturi e subiu as escadas correndo. Sequer me viu no canto do corredor do porão. Você não acha que ela pode... Eu não acho nada, mas precisava contar isso pra alguém. Você é o meu único amigo. Ué, e o King e o Karuma?
O King é amigo da Nicole. Ele é louco por ela. Ele não ia acreditar que a sua irmãzinha de coração estivesse pegando a mania do pai. E o Karuma? Você sabe em que lugar do mundo está o Karuma? Bom, da última vez estavam falando dele lá em Malawi. Diz que estava levando comida para o povo lá. Led parecia nervoso com a notícia sobre sua querida amiga Nicole. Se tudo isso mesmo for acontecer, a gente precisa do Karuma aqui. A gente precisa da família funerária do Rock reunida de novo. Fica de olho nela, hein, Uruba? E que Deus tenha piedade dela. E de nós também. E do Rock. A Praça Matriz ganhava novos ares. Ares de shopping center às sextas noturnas. Jovens subiam e desciam pelas ruas tortuosas. Compravam bibelôs. Sentavam-se nas cadeiras dispostas sobre as calçadas, onde eram servidos com música e cardápios variados. Após alcançar certo destaque na internet como cidade aconchegante de cultura vasta e acessível, Encruzilhada das Almas experimentava a fama e fazia uso desordenado disso tudo. O prefeito Boca Negra não delimitava o horário limite para tais manifestações artísticas no Centro Velho, e assim, cantores baratos desafiavam a calma noturna com seus violões ligados a caixas acústicas, patrocinados por donos de estabelecimentos, que se importavam mais com o lucro do que a saúde dos moradores. Se quer sossego, que mude para Nova Encruzilhada, lá embaixo. Lá é quieto. Era o bairro mais afastado, onde ficava antigamente o antigo Hotel Cátria, após a estação de trem. Uma moradora não concordava com isso. Era Dona Maria Belina Cátria. Septuagenária, conseguia se mover na escuridão de seu mausoléu com o incrível silêncio sepulcral de um fantasma morto em vida. O amor fora embora nos braços de uma maluca qualquer. Quando finalmente se casou, não sentiu, não se entregou, não amou. Foi envelhecendo seca como uma azinheira. Secando, secando, esmorecendo, mas ereta. Hoje, aos 48 quilos, a matriarca dos Cátria não recebe mais visitas. Tampouco dos filhos, sumidos pela estrada para nunca mais voltar. Não aceita ajuda para limpar o casarão. Não é vista no mercado, nos correios, nem na igreja. A senhora Maria Belina Cátria passava tempos no quintal, lugar de muitas histórias. Isso ela via no tronco de castigo que ainda permanecia hasteado no meio do terreiro. Sua respiração lenta e gradual planava enquanto fazia o café. Não olhava mais a janela da rua. Não mais se importava com o barulho excessivo nos fins de semana. Apenas vivia. Emagrecia, secava. Belina secava. A casa envelhecia junto com ela. E as duas pareciam uma. Uma casa fechada, uma vida reclusa, até as plantas morreram. Agora era apenas esperar a morte da última Cátria na cidade, fechando um ciclo centenário. Naquele casarão, cheio de assombrações, Maria Belina via Valentim Cátria e suas 7 esposas. Via Pedro Paulo, o homem da meia-noite. Via tias, primos, seu pai Cipriano, os antigos escravos e as maldades pintadas na parede. E nada daquilo a impressionava. Nada lhe incutia o mínimo remorso. A velhice lhe dera a confortável sensação de não precisar ter culpa nenhuma. E não sentia. Apenas esperava a morte nos corredores do casarão. Gostava de se sentir rodeada por espíritos sofredores. Certa vez, há mais ou menos 10 anos... ganhara um canário do filho. Deixou o bicho morrer de fome dentro da gaiola. Ficou no quintal durante algumas tardes, observando o bicho definhar. Sorriu quando, enfim, a morte o convidou a deixar a gaiola. Ainda assim, abandonou o animal ali, ao ar livre, apodrecendo dentro da prisão que lhe fora concedida. Foi por isso que a senhora Cátria ficou tão surpresa quando lhe bateram à porta naquele sábado de tardezinha. Deixou que batessem sem atendê-la, como de costume.
mas a insistência incomodou. Que petulância! Já não sabem que Dona Maria Belina Cátia não recebe pessoas sem aviso? De certo que deva ser algum turista desavisado ou algum vendedor inconveniente. Era preciso dar um jeito nesses restaurantes que atraem essa gente indesejada. Mais batidas à velha porta de madeira, que dava espaço ao corredor, que vinha subindo ao lado do antigo galpão, onde outrora fora o mercado Cátria. Já fazia 40 minutos. Pensava em ligar para a polícia. Teria-o feito se tivesse aparelho telefônico em casa. Será que uma velha não podia mais ter sossego nessa vida? As batidas continuavam, agora mais espaçadas, porém seguras, decididas. Não tinha jeito. Ia ter que abrir o portão. A tarde vinha para o final, fazendo o casarão projetar sombra sobre a praça matriz, de modo que a senhora não conseguia enxergar da varanda acima do mercado quem lá embaixo estivesse insistindo em ser recebido. Desceu vagarosamente. E se fosse um bandido? Mas a praça estava cheia. As crianças brincavam embaixo da jabuticabeira, onde outrora sua tia ancestral quase fora enforcada. Abriu a porta com dificuldade. Geralmente não era ela a empurrá-la, e sim o criado mensageiro, o garoto que fazia suas compras e deixava tudo na varanda. Ela nunca via o garoto. Apenas deixava o parco dinheiro dentro da gaveta de uma velha máquina de costura. E quando vinha o entardecer, após sua cesta, encontrava os mantimentos que usualmente consumia. Poucos, muito simples. Olá, disse uma moça com um sorriso simpático, estendendo-lhe a mão. A septuagenária não esboçou reação. Permaneceu estancada, observando firmemente a forasteira. A senhora deve ser Maria Belina Cátria? Perguntou, amainando o sorriso, com medo que ele soasse como irônico ou simplesmente falso. Nenhuma resposta. O olhar inquiridor permaneceu. O silêncio tornaria tudo mais constrangedor. A moça precisava tomar logo uma atitude antes que a velha fechasse a porta em sua cara. Bem, como eu posso dizer isso? Seu rosto era bonito e os traços delicados, contrastando com os cabelos revoltos, emaranhados em alguns dreads amarrados a fitas coloridas e penas de pavão. Nos braços tatuados, fitas e pulseiras. No pescoço, um colar de couro com uma pedra azul clarinha, repousando nos seios morenos. Suas roupas não destoavam da maioria dos visitantes que lá chegavam, uma mistura de peregrino da natureza com Indiana Jones tropical. Usava sandálias e saia de tingimento artesanal, blusinha com estampas cabalísticas e um pequeno xale passando por cima dos ombros. Sua enorme mochila estava acocorada no meio de suas pernas. Cheirava a mato queimado e ervas marihuanas. Desculpa insistir, dona. Mirou seus bonitos olhos dourados. É que eu sou sua neta. As duas ficaram se olhando ainda por algum tempo. Maria Belina franziu a testa novamente. Agora, observando melhor a interlocutora, o silêncio era constrangedor. Somente se ouvia os gritos inocentes das crianças. Os jipes contratados para os passeios começavam a dar a volta das cachoeiras com os turistas. E a sombra do casarão já alcançava metade da igreja. Eu não tenho dinheiro. Foi a resposta automática da senhora, já fechando a porta. Não, espera! Reagiu a visitante. É claro que a senhora não me conhece. Eu sou filha do Armando. Do Armando Cátria, seu filho. Ele ainda está vivo? O quê? Sim, claro. Ele que me mandou aqui. E por que ele mesmo não veio, aquele inútil? O papai... Papai está muito ocupado, cuidando do mercado que abriu em Juiz de Fora. Eu queria muito conhecer a minha vozinha, então... Foi um prazer, disse novamente puxando a porta. Por favor, vó. A mulher já estava com metade do corpo para dentro do corredor. Como eu disse, eu não tenho dinheiro. O que você quer? Seu avô já distribuiu em vida todas as heranças para os filhos. Não é sobre dinheiro, dona Cátria. Meu pai pediu, aliás,
Todos os seus filhos pediram que eu ficasse aqui por alguns dias cuidando da senhora. Eu não preciso que cuidem de mim. Eu não tenho 90 anos. Sequer cheguei aos 70. Maria Belina tinha 71 anos, mas aparentava muito mais. Seus olhos profundos das noites vagando pelos corredores empoeirados, a magreza extrema, a boca seca e os dedos finos, tudo fazia lembrar uma bruxa perdida no tempo. O senhor Omar, da farmácia, ligou para o papai. Disse que a senhora não vem comprando seus remédios, que ninguém mais te vê, e todos ficamos preocupados. Aquele idiota da drogaria, sempre cuidando da vida dos outros. Preocupados, mas não o bastante para aparecerem aqui, não é? Engraçado. Desde quando a herança foi dividida, nenhum dos filhos nunca mais apareceu nesses umbrais. Eles andam bem ocupados, vó. E não me chame de vó. Eu nunca te vi. Na verdade, você viu sim, mas tem uns 15 anos já. Eu era uma menina. Eu não me lembro de você. É filha de quem? Do Armando? Sim, vó. Quer dizer, Dona Maria Belina. Eu achei que ele tinha apenas o Bernardo. O Bernardo é filho da Altina, vó. Da sua outra filha. E você quem é? Eu me chamo Belina, igual a senhora. Eu sei que meu nome é Belina, menina. Eu não sou retardada. Você é? Sou o quê? Retardada? Não, eu, claro que não. E isso é tão ofensivo. Não se usa mais essa palavra, vó. Bom, como eu ia dizendo, Belina foi uma homenagem do papai. A idosa quase sorriu, mas não foi um sorriso de alegria. A indignação convertia-se em sarcasmo. Homenagem! Que pilhéria! Os filhos que enterram os pais em vida e depois vão falar aos brados que fizeram homenagens. Ingratos! Só temos a senhora agora. É a pessoa mais idosa dos Cátrias. Devemos muito à sua criação. Eu não sou a mais velha Cátria, menina. Não seja burra. O meu irmão Leopoldo ainda vive em São Paulo. Quem? Quem é Leopoldo? O tio Léo? Ele está vivo ainda? A menos que provem o contrário, seu tio avô vive. E eu ouvi rumores que ele voltou a trabalhar na televisão, que apresenta um jornal. O tio Léo? O tio Léo é o Léo Cátria da televisão? Aquele idoso grandão que apresenta a Hora da Verdade? Eu não tenho televisor em casa, moça. Mas o seu tio avô é sim o homem do terno vermelho. Isso é fascinante, vó, redarguiu a moça. Mas por que ele é tão mais velho que a senhora? Nós somos da mesma idade, quase. Mas ele já passou dos 90. E é uma longa história, lapso temporal, ele ficou de fora. Como é possível? Eu pensei que tudo isso era uma lenda. E é. Só que às vezes as lendas se originam de fatos reais. Agora, com licença, eu não consigo acreditar. É que está esfriando, a conversa foi boa. A moça já viu que eu estou bem, pode avisar seus pais. Tchau. Vovó, por favor. Belina sentia o vento suave subir a montanha. Cheguei agora de viagem? Eu estou cansada, eu não tenho onde ficar. Pelo menos até comprar o bilhete de volta. Maria Belina Cátria incomodou-se profundamente com o pedido de sua neta, uma estranha, invadindo o seu covil da solidão. Essa casa é velha. Você vai encontrar uma estrutura melhor em algum hotel. Tem um ali do outro lado da praça. Vó, por favor, eu quero te conhecer melhor. Voltaram ao silêncio ensurdecedor. A velha estava vencida. Não podia deixar um Cátria na calçada. Os Cátrias eram muitas coisas, mas não desunidos. Não era de bom tom que os parentes soubessem que uma Cátria havia ficado ao relento em plena encruzilhada das almas, o berço da família. A moça ficou. Belina Regina Cátria assustou-se ao adentrar no mausoléu que havia se tornado a casa de sua avó. Poeira em todos os armários, prateleiras, sofás e mesas. Não faxinavam aquele lugar há séculos. O telhado dava a entender que poderia desabar a qualquer momento. Eu posso te fazer um café?
Perguntou a menina. Tem pó em cima do armário? Não tinha. Não tinha pó há muito tempo. O pote estava seco. Sequer tinha cheiro de café. Eu vou comprar meio quilo, disse. Eu não tenho dinheiro. Deixa, eu tenho aqui, já volto. Parou em frente ao velho galpão. Olhou a praça, simpática. O sol já havia sumido atrás da cordilheira. Um enorme vento gelado imediatamente percorria a montanha no mesmo instante que a luz amarela deixava a praça. As crianças sequer sentiam. Estavam acostumadas. Passou as mãos pelos braços num arrepio intermitente. Aí está um lugar simpático. Simpático, mas frio. Repetiu para si mesma. Talvez um lugar para renascer. Precisava disso. O plano tinha que dar certo. Era isso ou... Algo de bom aquele ano tinha que acontecer. Não haveria de dar errado. O plano era bem estabelecido. Belina franziu a testa. Pensamentos torturantes lhe atravessaram a mente. Os mesmos pensamentos que insistiam em persegui-la. Uma lágrima ameaçou a cair. Ela segurou. Ali ninguém poderia mais alcançá-la. Ninguém iria agredi-la ou prendê-la. Poderia esquecer os problemas que a fizeram deixar Belo Horizonte, completamente às pressas, para finalmente se juntar às almas da encruzilhada. Suspirou, atravessou a praça, comprou café. Sorriu ao ver o homem torrando os grãos ali na sua frente. Realmente tem lugares que param no tempo. De volta à escura cozinha da avó, perguntou. Não tem gás? Aqui eu uso o fogão a lenha. Mas vó, como isso? O fogão está cheio de poeira. Não tem nenhuma lenha aqui dentro. Eu não uso muito fogão. Então o que a senhora come? Biscoitos. Mas ninguém consegue sobreviver de biscoitos, dona Maria Belina. E por acaso lhe parece estar conversando com um cadáver? Parecia. Os cabelos cinza amarelados, mal presos num coque desastrado. O vestido extremamente gasto. O arrastar de sandálias. Aquela mulher morrera em vida. Não vai ser fácil, pensou a menina, que já não era tão menina. Os 30 anos haviam chegado pouco antes do Natal. Custou a achar a lenha. Estava recolhendo os gravetos no quintal quando viu uma enorme mangueira nos fundos. Estranho, pensou. Tinha uma boneca presa num dos galhos mais altos. Já vinha o fim da tarde quando o café finalmente saiu. Sentaram-se as duas em volta do fogão, como se fazia antigamente. A avó parecia dormir ouvindo o crepitar da lenha. De fato, depois ficou verificado. Belina dormira, sentada durante pequenos intervalos do dia, para à noite perambular pelos corredores da casa. Depois ficou sabendo que era um costume que a avó tinha ao longo dos anos, que cuidou sozinha do mercado da família. Dormia em pé, atrás do balcão. Desceu novamente as escadas laterais do casarão, ganhando a rua. Uma leve brisa tocou seus cabelos rebeldes. Estava mais frio. Fechou os olhos intuitivamente. Parecia ouvir vozes, vozes agradáveis. Sentiu um toque no braço. Abriu os olhos. Oi, moça. Você já comprou ingresso pro show de hoje à noite? E existe alguma opção outra para quem queira conhecer a cidade? Por aqui não, moça. Só depois do show o povo mais animado vai tomar a saideira lá no Místicos. Mas isso só lá para as 4 da manhã. Antes disso, todo mundo vai pro show. Você quer ingresso? Eu não estou podendo gastar, mas me dá um. De quem que é? É do Fred Gaiotto, o Tigrão do Forronejo. É, fazer o quê, né? Vamos ver o que o destino me traz essa noite. Ela acreditava muito no destino. Sentia ainda o cheiro do fogão além impregnado na sua roupa. Era o seu elemento, o fogo. Quando tirou a pequena carteira para pagar o garoto, um papel caiu no chão. O menino prontamente buscou-o para ela, que, com os braços tremendo, pegou o bilhete da mão do menino e rapidamente guardou. Era um aviso. Um aviso do Rocha. Era o último aviso. No mesmo momento, do outro lado da praça, um homem negro de turbante descia de um carro muito novo. Tirou seus óculos escuros e olhou em volta. Da porta do passageiro,
uma moça desceu e ficou observando o pai, que caminhava em direção à praça, tentando saborear o entardecer. Foi ali, Amanita. Ali que o índio Guaraci me chamou. É indígena, pai. Não se fala mais índio. Ah, essas nomenclaturas mudam o tempo todo, menina. Como que as crianças cantam a música dos índiozinhos na escola agora? É um, dois, três indígenazinhos. Não, pai, não força. Continua contando. Disse Amanita acompanhando o guru. Pois foi ali que o indígena Guaraci me batizou na Ordem dos Cavaleiros de Tumã. Olhe para isso, menina. A cidade está igualzinha quando eu tinha sua idade. Realmente precisávamos disso. Sentir esse ar da montanha. Buscar essa paz. Sente esse cheiro de fogão a lenha, menina. Pai, tá bom. É bonita e tal, mas sinceramente, por que você insistiu que eu viesse com você no meio do semestre da faculdade? Amanita, eu sei que você vai ser a melhor médica do mundo, igual a sua mãe. Mas antes disso, você precisa estar pronta aqui, disse apontando para o seu coração. É aqui que você vai aprender a tratar a pessoa e não a doença. Ai, pai, vai começar com esse papo místico de novo? Filha, você é uma cavaleira de Tumã. Você me trouxe de volta da morte. Pai, isso tem tanto tempo. Eu tinha 14 anos. Veja, agora eu sou uma mulher. E o que aconteceu naquela noite deve ter sido um reflexo de algum clarão de raio. Tava chovendo muito, seu Karuma. Você estava desmaiado. Provavelmente tudo não passou de uma grande coincidência. Filha, vem cá. Vem por aqui. Pediu subindo por uma escadinha que dava para a pedra do navio ao lado da igreja. Senta aqui. Vamos ver o restinho do pôr do sol. Isso, vem cá. O renomado escritor abraçou sua filha. O pôr do sol é uma coisa necessária nessa cidade. É preciso que a lua o empurre para trás daquelas montanhas, para que uma legião de seres sonhadores ganhe as ruas. Pai, para com isso, que papo mais fora de moda. Essa coisa de jovem místico que aplaude o pôr do sol é tão 2006. É, filha, o seu pai sabe. As vendas dos livros me falam isso todos os dias. É, tá tão grave assim? Digamos que o mundo vem se tornando cada dia mais um lugar onde as pessoas só pensam nelas mesmas. Quem iria querer uma porção de livros que falam apenas de amar o próximo? É, o mundo mudou muito, pai. Eu sei, Amanita, mas tem coisas que não mudam. Por exemplo, esse pôr do sol. Pode parecer óbvio, menina, mas a parte de tudo isso que vem acontecendo, todas essas mudanças no mundo, todo esse egoísmo, essa busca implacável pelo ouro, ainda assim existem coisas na nossa vida que são imutáveis e que o dinheiro não pode comprar. Tá bom, meu velho, disse sorrindo. E pra você, Lorde Karuma Tumã, o que é imutável? O que não pode se comprar? Karuma sorriu. Os últimos raios do sol iluminavam o seu belo rosto negro, com sua barba já pendendo para o grisalho. Pra mim, menina, imutável e infinito é o amor que eu sinto por você e por sua mãe. Enquanto eu tiver vocês duas, eu terei tudo. O sol desceu, sumindo para os lados de Cruzeiro, ouvindo-se um burburinho de palmas vindo lá do mirante, onde jovens turistas também acompanhavam o acontecimento diário. Vamos, filha. Até o castelo da tia Nicole ainda tem uns 7 quilômetros. É longe, hein? E não reclama, que de carro é pertinho. Quando jovem eu ia a pé para lá, e desesperado. Você tá vendo? Eu não acredito que ele não tá no prédio! Gritou o vice-diretor doutor Paulo Torres, esmagando a ponta dos dedos dentro do punho. Ele pediu a chave, senhor. E você deu. O carro é dele, senhor. Além do mais, se não obedecesse, ele teria me mandado embora.
Pois eu é que vou te mandar embora, Jairo. Sai da minha frente. Aliás, volta aqui, Jairo. Vem cá, vem aqui, porra. Pois não, doutor. Ele te disse alguma coisa? Para onde ir? O que iria fazer? Não, doutor. Ele não disse nada. Simplesmente entrou no carro e saiu. Então ele entrou, ligou e saiu imediatamente. Não, ele ficou alguns segundos arrumando a música do player. Ah, vejamos. Patrícia, vem aqui, Patrícia. Pois não, doutor. Entra no streaming do Marco. Você tem as senhas dele, não tem? Sim, mas... Vê aí as últimas músicas que aquele filho da puta ouviu. E no que isso vai ajudar, senhor? Perguntou Jairo parado diante do empresário. Escuta, seu corno desgraçado. Por sua causa, um jato para o Mato Grosso está parado esperando no Campo de Marte, seu porra. Esse avião vai sair daqui a pouco e aquele maluco sumiu. Seu Paulo, eu entrei no perfil do Dr. Marco. Ele está na 10ª música de uma playlist chamada Estrada Viva. Deixa eu ver essa lista. Disse puxando o tablet da mão da secretária. Que merda. O que isso quer dizer, senhor? Ah, into the wild, sua vaca. Esse filho da puta tá saindo da cidade. Eu sabia que isso ia acontecer. Eu sabia que esse desgraçado iria virar a chavinha. Ia despirocar e sair por aí. Mas não podia ser hoje. Não podia ser justo hoje. Estamos ligando no seguro. Eles vão disponibilizar uma senha para a gente conseguir rastrear o veículo. Menos mal. Agora sai daqui todo mundo. Eu preciso resolver uma coisa. Sai! Ah, Jairo! Patrícia, faz a demissão do Jairo. Liga no RH. Fechou a grande porta de mogno, ficando finalmente sozinho no escritório de mais de 200 metros quadrados. Esculturas magníficas. Quadros de renome internacional. Uma mesa de reuniões gigantesca. Que Marco imperativamente mandou trazer da Índia. Teve de fretar um container para trazê-la. Fora a logística digna de cena de filme para elevá-lo até o 22º andar. 12 metros de Purple Heart em peça única. Um capricho de $45 mil que um empresário do ramo da mineração com certeza pode pagar. Pelas cláusulas pétreas da corporação, um perrou em exercício não pode ser afastado da presidência. O pai de Marco deixou tudo muito engessado. E uma junta de advogados estaria pronto para defender o presidente de um possível pedido de afastamento feito pelo vice. Júlia, disse a voz do doutor. Ele sumiu. Como assim ele sumiu? Você não disse que ia ficar do lado dele até entrar no avião? Por favor, amor, não nesse telefone. Eu espero que você tenha um plano B. Eu tenho, sim. Eu vou resolver. Beijos. Eu te amo. Júlia tinha razão. Ele não poderia ter perdido Marco. Não naquele dia. Tirou um outro aparelho celular de dentro do casaco. Discou o único número que havia na agenda. Era o momento de, pelo menos, reduzir os danos causados pelo sumiço de Marco Perrot. Alô? Sou eu. Eu sei. Houve um imprevisto. Ele não embarcou. O trabalho está feito. Eu preciso que você pare o avião e desfaça o serviço. Que tipo de gente você acha que contratou? Aqui não é uma pizzaria que você muda os ingredientes com a pizza no forno. O trabalho está feito. O pagamento deve ser efetivado até às 18 horas. Mas a encomenda não está no avião. Ele não pode subir. Amigo, é um avião comercial. Você consegue imaginar o trabalho que foi a gente conseguir mexer nele? Acha que é fácil assim a gente ir lá com ele na pista e fazer o nosso trabalho? E o que a gente vai fazer? O suor frio descia pela testa de Paulo. O telefone estava molhado em sua orelha. Chefe, toda guerra tem baixas. Às vezes não dá certo na primeira. É comum isso acontecer. Não precisamos fazer nada. Você entra na sua poltrona aí. Liga a TV e aprecie as notícias. O trabalho foi limpo. Não vai chegar ao senhor? Fica tranquilo, patrão. Se o senhor quiser e a dona Jota decidir, a gente faz de outra forma na semana que vem. Vamos ter que deixar a poeira baixar para não levantar suspeita, né? Para a encomenda não desconfiar e meter o pé. Na segunda tentativa cobramos mais caro, é claro. Só que é 100% garantido. Outro avião? É claro que não, né, chefe? Você quer ir pra cadeia?
A gente muda a estratégia. E onde a encomenda está agora? Ao que tudo indica, deixando a cidade de carro. Fuga na estrada, eu conheço um profissional perfeito para isso. O maior perdigueiro da cidade, patrão. É sentir o cheiro e o bicho velho já sai que nem um condenado atrás da putinha rapariga. Paulo estava paralisado. Deixou o aparelho rolar da mão, parando no colo. Onde foi que tudo isso começou a soterrá-lo? Não conseguia ao certo delimitar. Qual foi o dia que perdeu o controle sobre sua vida? Teria sido quando, enfim, aceitou a prestigiada posição de vice-presidente? Ou quando se envolveu com Júlia, a esposa do presidente, agora ex-esposa? Por quê? Deixou tudo chegar àquele ponto.